Boa tarde, amigos do canal YouTube do Daniel Nunes. Tem dia que eu faço filmagem, tem dia que não, né? Tem dia que a gente fala, tem dia que a gente não fala. E a pescaria continua. Um pouco já. Hoje é dia 11 do 8 do 13. Dia abençoado, tranquilo, de nosso descanso para a semana que vem. Deus no comando. Deus, e nos trazendo, voltando de novo aqui nessa maravilha aqui. Hoje eu tô. Tem vezes que a gente pega a serva, a própria serva. Faz a serva e pega a serva. Mas tá chegando peixe. Ficando bom essa serva, né? Fica boa. Curta nosso canal aí do YouTube. Vamos crescendo aí. Um abraço pro Roberto lá de Minas. Roberto Carvalho. Que nos dando dica aí do bom lugar para pescaria, lugares bons lá, e futuramente estaremos lá fazendo uma visita para ele lá, pescando junto com ele lá em Minas. Lugares bons lá. Vamos prosseguir nossa pesca aqui. A gente quer que se mostre um peixe para você mais tarde. Pescando com o Léo Nunes, minha esposa. Esposa tomando café dela aqui. Ziel, mano, Ziel lá, Micael lá na frente lá. A gente buscando aí massa pra carpa. Hoje nós fizemos a goiaba, farinha de mandioca e essência de panetone pra testar aí. Estão trazendo variedade de massa pra ver se a gente consegue pegar essa tão esperada, essa carpa aí, pra vocês aí. E continue aí curtindo nosso vídeo, dando like aí. Sempre uma honra aí levar um vídeo novo pra vocês, né? Toda semana de pescaria. Um aqui em Itapiraí, aqui em divisa de Itapiraí, Pilar do Sul, São Paulo. Uma paz, tranquilidade. Às vezes a gente tá cansado, um pouco estressado, e vem aqui, encontra essa paz aqui, essa maravilha de Deus. Deus abençoe a cada um, e vamos ver se a gente bate algum peixe noturno aí, pra gente tá mostrando pra vocês aí um vídeo aí com uns peixes noturnos. Esse dia atrás a gente colocou. Vamos tentar colocar de novo aí, pegando um peixe aí pra vocês, hein? Sempre dá uma força pra nós aí, se inscreva no nosso canal, curte, comente aí pra gente tá. E agora eu vi essa semana aí que deu uma melhorada no... O pessoal lá do YouTube lá, deu uma melhorada, deu uma facilitada aí. E a gente tá... Não é só o esforço da gente, também o esforço deles lá pra... Tá crescendo aí, pra gente investir no canal aí, como muitos investiram no canal aí, a gente também vai investir, comprando equipamentos aí, câmera que pega uma boa filmagem. Vai lá. Sempre trazendo uma pesca aí. Esse ano a gente comete em vários lugares aí, trazendo uma... Pegando ou não pegando? Sim. Mas estaremos aí trazendo sempre aí o canal do Léo Nunes. Agradeço a todos aí. Até mais tarde na noturna. Vou mostrar umas filmagens noturnas para vocês.